A segunda etapa do Circuito Centro-Oeste de Rugby 7 masculino aconteceu neste final de semana em Senador Canedo. A etapa ganhou um nome bem goiano, Pequi Sevens. O time goianos venceu a primeira etapa disputada em Campo Grande. Nessa segunda, eles foram para a final. O treinador do time é o Bruno. É ele quem conta um pouco mais sobre o time. Os goianos já têm mais de 5 anos aí envolvidos com o rugby, né? Existem duas formas de jogar rugby aqui no Brasil, que é o Rugby Sevens, que é esse torneio agora, que é o rugby que vai estar nas Olimpíadas, e o Rugby 15, que é o Rugby Union, que é um rugby mais tradicional. Na modalidade Sevens, é uma modalidade que a gente vem aí trabalhando já há uns 2 anos forte, e em busca da classificação para o BR Sevens. O Felipe é aluno de engenharia da PUC Goiás e está no time. Para ele, o esporte se tornou uma paixão e ele vai conciliando com a faculdade para poder participar dos campeonatos. Eu sempre tento conciliar, mas eu vejo com os professores, vamos supor assim, datas de prova, essas coisas, como que eu posso fazer para poder ainda tá apto a ir à aula, e eu peço assim, se ele pode me aplicar essa prova outra oportunidade, ou se vai ter alguma data importante que eu não possa faltar, que é vinculado com o campeonato, mas eu sempre tento conciliar, então a gente sempre tenta vir e não deixar de estar aqui junto com o pessoal.